No ar, o Resenha Tricolor número 207. Cara, fico feliz de ver vocês vivos. Barolo, me preocupei com você. O seu vídeo não subia pro ar. Eu falei, cacete, tentei ligar, não atendia. Falei, fudeu, perdemos o Barolo. Amanhã não tem sorriso lá no Resenha. Fico feliz de te ver. Boa noite, Barolo. Bem-vindo ao Resenha. Escuta, ontem todo mundo ficou preocupado comigo mesmo. Eu fui dormir 4 horas da manhã, cara. Depois eu conto o que aconteceu. E eu comprei um novo adereço para assistir jogos do São Paulo. Preocupado com a minha saúde, daqui a pouco eu mostro. E Daniel Campos, o filho, a casa torna, o Junks. Depois do jogo a gente não teve mais notícia do Junks, né? A gente espera que ele esteja bem, não pôde fazer o programa hoje. Substituído à altura por Daniel Campos, boa noite, bem-vindo à sua casa. Muito obrigado. Espero que esteja tudo bem com o Rodrigo Junqueira. Fui chamado às pressas aqui por uma substituição, mas com mais tempo de jogo do que o Trellis, o que é bom, né? Pois é. A abertura, produção. Bom, os assuntos da semana não, né? Dos dias que a gente gravou quinta passada, cara, o teste para cardíaco da Copa do Brasil, cara. Vamos, olha, o assunto não pode ser esse, não pode ser outro. Quarta-feira também tem Sul-Americana, o Lanús. Eu queria começar com uma teoria, tá? Eu mesmo aqui no Resenha, eu falei que a gente ia pegar o Liverpool no sorteio da Copa do Brasil, do sorteio da Sul-Americana, porque a gente tem um puta azar. E eu acho que a gente às vezes chama essa zica, porque a gente está tão na merda, que tudo dá errado. Temos sorteio da Copa do Brasil. Vocês, nós, telespectadores, vocês que sobreviveram ontem, a gente tem que começar a mentalizar que a gente vai pegar o adversário de Cuiabá e Botafogo. Ah, mas se quiser ser campeão, tem que ganhar do Flamengo. Dane-se. Vamos mentalizar o adversário de Botafogo e Cuiabá. Um passo de cada vez, cara. A gente quase morreu no Fortaleza, imagina no Flamengo. Vamos focar todas as nossas energias para o sorteio de Cuiabá ou Botafogo. Barolo, o que você achou do jogo ontem, cara? Mano, deixa eu te falar. Ontem, juro por Deus, cara, ontem foi. Eu gravei o vídeo depois do jogo, logo que acabou o jogo, depois eu fui assistir, hoje eu fui assistir, eu tava vermelho, velho. Cara toda manchada de vermelho. E aí eu fico tão nervoso que eu mordo, sabe quando você morde o dente, assim, você fica pressionando. E me deu uma puta dor de cabeça. Eu fui dormir 4 horas da manhã, que eu fiquei assistindo um filme dos americanos matando o Talibã, metralhando todo mundo para me acalmar. Fui dormir 4 da manhã e com uma dor de cabeça monstruosa. Aí um amigo meu falou assim: ô, doente, ô, débil mental, sabe o que você faz para essa dor de cabeça? Compra um protetor bucal desse de lutador de boxe para assistir o jogo. Aí eu comprei, ó. Aí você coloca e fica mordendo isso aqui, ó, que já fiz o teste hoje. Então, contra o Lanús, eu vou ficar mordendo porque eu sou um débil mental. Mas você tá falando isso da Zica? Só que ontem, cara, a gente deu uma sorte gigantesca, né? A Pois gente deu é. uma. Quando tomou o segundo gol, eu tinha certeza que ia perder nos pênaltis. Tinha certeza que ele não ia acertar um pênalti, pelo que a gente sabe que acontece com o São Paulo, né? Vai dar tremedeira em todo mundo, vai dar cueca pesada, cueca cheia. E no final das contas, deu uma sorte, cara, porque ontem a gente teve mais sorte do que juízo, né? Mas foi, cara, um jogo. Depois a gente vai comentar com calma. Mas eu não vou aguentar nessa pegada até o final da Copa do Brasil. Você vai nas oitavas de final, aconteceu tudo que aconteceu. Eu tô comprando o protetor bucal, vou comprar o quê? Vou comprar heroína para aplicar na veia na hora do jogo. É por isso que não vou aguentar, cara. O Dani, antes de passar a bola, o Barolo tocou num ponto que a gente teve sorte, cara. O Alexandre Gisbert, que é um dos maiores historiadores do São Paulo, me mandou a matéria. É a maior disputa de pênalti da história do São Paulo. Nunca teve um placar como esse. Já teve a mesma quantidade de cobranças, mas não o número de gols. O São Paulo não vencia uma cobrança de pênalti no Morumbi desde 2010. E o São Paulo não acertava todas as cobranças de pênalti numa disputa independente da quantidade desde 1997. Então, ontem caíram vários tabus
E é o que você falou, de repente aquela sortezinha tá mudando de lado, que é o que a gente precisava. Fala aí, Dani. Não, foi... Cara, eu não acreditava, sabe assim, porque o enredo era muito, muito bom. Um bom primeiro tempo, vira com 1-0, né? Pô, tá controlado, primeiro tempo bom. Daí o Fortaleza cresce no jogo, o Volpi bem, sim, faz três defesas boas, defesas importantes. Você fala, pô, olha aí, o Volpi bem, o que poderia ter sido o empate dos caras, o Volpi segurou, a gente pior no jogo, aos 35 do segundo tempo faz 2-0. Você fala, cara, acabou. Enredo do São Paulo hoje, bonitão, né? Você fala, ó, seguramos o primeiro tempo. O Volpi deu conta do recado quando a bola passou. 2-0 aos 35, 10, 15 minutos ali de cabeça no lugar. Durou um minuto. Velho do céu! O 10, 15 de cabeça no lugar virou um pesadelo, porque os caras fazem 2-1 e crescem no jogo. Tem aquela bola do Luan, que o Luan chuta e depois o Luan vai no rebote, que poderia ser o terceiro. O goleiro dos caras faz duas puta defesa. E na última bola do jogo, com quatro zagueiros na área, né? Que, tipo, puta, povoa todo mundo lá para rebater, a gente toma um gol de cabeça e vai para... Além do ex ainda. E vai para disputa de pênalti com o... Com a moral muito lá embaixo, né? Porque você inverteu toda a lógica psicológica do jogo. E daí o pênalti ele foi muito torturante, porque o Fortaleza batia primeiro e batia bem todos. Todos. Então, o São Paulo ia pressionado todas as vezes, né? Então foram muita pressão. Você fala assim, meu Deus, não pode errar agora, meu Deus. E foi infinito, velho. Eu já não lembrava quem ainda falta, quem já falou, daqui a pouco eu vou pedir novo, sabe? E nesse contexto, eu acho que, puta, acho que tem sorte, sim, mas teve muito mérito nas batidas. Claro. As batidas foram realmente boas. Você vê que os caras treinaram pênalti, tinha um preparo para um contexto ali que é valorizável, assim. Mas perto do que se desenhava o jogo, 80% do jogo apontava para um negócio, que os 20% finais do jogo foi uma reviravolta de te virar de cabeça para baixo, ficar te chacoalhando. Eu também. Eu dormi era 3h40, caceta, e achando coisa, tomei calmante, porque foi... Ô, Dani, mas além da pressão normal da eficiência do Fortaleza de acertar todas as primeiras cobranças, eu acho que na cabeça de todos nós se desenharam vários vilões, né? Quando pegaram a bola, tentando bater, o Fortaleza acertava, aí o Pablo pegava a bola, aí você fala, puta, é o enredo perfeito, a torcida cai matando, o Pablo vai perder, fudeu. Aí o Pablo ia lá e fazia. Aí vinha o Arboleda, eu já tava vendo os memes dele com a camisa do Palmeiras indo bater ao pênalti. Aí vem o Daniel Alves, eu falei, é o prato cheio que a imprensa precisa pro Daniel Alves, que não tá jogando nada aí. Aí os caras foram um a um desconstruindo a minha neurose interna. Então, cara, eu ia assim, do inferno ao céu em segundos, cara. Eu tava vendo na casa de um amigo, tomou o segundo gol, eu fui pra janela e falei, meu Deus, por que que eu fiz pra você? Eu não aguento mais sofrer. O cara ria de mim. Eu não aguento, por que que o São Paulino tem que passar por isso tudo que a gente está passando? Não pode ser fácil, nada mais é fácil para a gente. E Tem foi nada tranquilo. assim, não, cara. Foi isso aí. Foram dos 10 batedores, um 6 já tinha a capa do jornal pronta, sabe? Claro. Daniel Alves, vilão. Volpi perde pênalti aos olhares de Rogério Ceni. Arboleda mostra que não é tão São Paulino mais uma vez. Tinham 6 títulos prontos para a matéria do vilão do jogo. E graças a Deus, as matérias foram sendo canceladas, sabe assim, a cada rodada. Eu não sei se vocês pensaram como eu, assim, porque assim, nenhum dos caras que abater, você fala, não, tô tranquilo. Esse cara... Nenhum.
Talvez o Reinaldo, vai, porque o Reinaldo a gente não tem como negar, ele bate bem pênalti. Mas assim, por exemplo, eu fechava o olho na hora da cobrança, para esperando o cara ajeitar a bola para eu ver quem era. Aí eu fazia assim, ó. Quando eu vi, eu falava, Tietchan, não! Por que que ele tirou o Gabriel Sara, que bate bem? Por que que ele tirou o Brenner? Vai bater o Vitor Bueno? Por que que ele tirou, sabe assim? Por que que ele tirou o moleque? Agora tem que colocar o... Aí quando o Diego Costa foi bater o pênalti... eu ia tocar nisso. Eu achei sensacional a postura do moleque, a coragem do moleque, porque podia acabar com a carreira dele ali, né? Era para enterrar a imagem dele. Exatamente, enterrar em tudo que ele construiu. Não vou dizer acabar com a carreira, mas tudo que ele construiu até agora teria ido pro saco ontem. Não, já iam chamar ele de Lucão, Barolo. Não, exatamente. Tudo que aconteceu, e depois pro moleque desse recuperado trauma, demora muito tempo, né? Demora muito tempo. E aí ele foi, bateu e beijou o símbolo do São Paulo. Eu acho que, para mim, um dos pontos... Teve vários pontos positivos, principalmente os que vocês falaram da frieza na hora da cobrança, né? Porque era um prato cheio para esses bunda mole aí, tudo que aconteceu já, eles pipocarem na hora H. Mas esse menino ter a coragem de bater o pênalti, para mim, foi impressionante, de uma personalidade que ele já mostrou que tem, né? Ele já mostrou que tem. Então, eu fiquei muito feliz, porque, apesar de tudo, os erros do treinador, que a gente vai falar, que tudo mais... E, para mim, um dos principais pontos... Dois pontos positivos que eu achei muito bacana. Esse do Diego Costa e o Volpi ter brilhado num jogo decisivo e ter garantido o resultado. Embora nos pênaltis ele foi, tomou 10, tomou 9, né, para pegar um, importa. Pegou um, e é o que o Dani falou, na hora importante do jogo ele garantiu o resultado. Ele fez três defesas importantíssimas. Não, em uns três desses 9 eu xinguei ele ainda, um que ele ficou no meio, o do Oswaldo, que eu tinha certeza que o Oswaldo ia perder, porque eu falei no resenha passada, vai para os pênaltis, o Oswaldo perde, a gente classifica. A hora que o Oswaldo fez, eu falei, fudeu, perdemos. E, mas o Volpi devia uma dessa para gente, né? Uma atuação importante em um jogo decisivo. Eu acho que isso é importante para nós, é importante para a equipe e é importante para o Volpi, porque o goleiro precisa de confiança, principalmente nesses jogos que a gente vai ter pela frente. Sim. É ou não é, Dani? Sem dúvida. Mata-mata para goleiro, ele muda o tom, sabe? Assim, o Volpi, ele era cobrado por atuações questionáveis em jogos importantes, né? Essa era a grande cobrança ao Volpi. Quando num mata-mata complicado, né, de 10 gols... 29, né? É 29 gols. Né? Mas assim, em dois jogos. 10 gols, 5-5, ele é um destaque positivo que faz diferença para o time. Pega bolas importantes em momentos de psicológico complicado e é fator decisivo na classificação, ele vai enfrentar o Lanús com uma confiança que ele não estava tendo, né? O Volpi, ele teve uma sequência de gols de longa distância, de braço de jacaré, entrou num looping que na minha visão é até um pouco desproporcional, sabe? Assim, tipo, puta, o ano do Volpi de 2019, ele é um ano muito bom. Só que ele também demorou para pegar ritmo em 2019. Se você lembrar, 2019 ele é questionado no começo, depois ele pega ritmo, engrena, e daí ele é um goleiro bem inquestionável no segundo turno do Brasileiro, em altíssimo nível. Essa curva dele de pegar ritmo, especialmente depois da pandemia, para mim ela está se repetindo. Mas ele já mostrou que quando ele está com ritmo de jogo e sequência, ele é um goleiro confiável. Então, ontem ele mostrou que esse goleiro confiável está presente no momento importante. Isso, para nós, é uma ótima notícia. Uma ótima notícia. Barolo, e o Brenner, no intervalo, ele deu uma entrevista falando que era um duelo tático. Eu até gostei da leitura do Brenner. Ele falou, a gente está bem, estamos conseguindo controlar a partida, é um duelo tático muito, muito importante. Eu não lembro exatamente os termos, eu estava tão nervoso. E na minha leitura, o Rogério tentou lá dobrar os laterais, tal, não conseguiu. São Paulo estava muito bem não, São Paulo estava bem na primeira etapa, criou muito mais chances, não sofreu gol, não sofreu susto nenhum. Terminou o primeiro tempo, eu tranquilo. Eu até fui pro Twitter, que em jogo assim eu não gosto, porque já tem uma energia negativa. Não, aí foi pro Twitter. Aí o São Paulo voltou tomando um sufoco, o Rogério mexeu na equipe, pôs aquele cara que é mais rápido, tal, tal. E, taticamente, o Diniz ainda mantinha a equipe do mesmo jeito. Fizemos o segundo gol, como o Dani falou, num momento pior. O Rogério seguiu mexendo na equipe. E aí, de repente, ao meu ver, é o jogo que o Diniz mais
abrir mão, desde que ele chegou no São Paulo, das suas convicções e enche um time de zagueiro, cara. E o time perdeu o contra-ataque porque você só tinha jogador duro, você tinha o Pablo, que é pesado, você tinha o Vitor Bueno, que não é muito rápido, você tinha o Daniel Alves já cansado fazendo o papel de ligação, que era do Igor Gomes e do Sara. São Paulo perdeu velocidade, ele entupiu de zagueiro a área para a gente não tomar o gol e a gente acabou tomando. Eu acho, eu sou capaz de apostar que ele nunca treinou essa formação com quatro zagueiros. Ele simplesmente povoou a área e pagou, quase pagou muito caro por isso. Qual que é a sua leitura disso? Acho que o Diniz, ele quis agarrar a vitória e se atrapalhou, porque ele abriu mão das convicções. Vamos dizer isso. Ele nunca mexe desse jeito. Era mais fácil tirar o Luan e tal. Ele enfiou o zagueiro lá, que ele nunca faz. Talvez jogou para a torcida e se estrepou. Qual que é a sua leitura disso, cara? Eu acho que ele largou as convicções dele faz tempo, né? Não é de agora. Pressionado, ele largou muitas das convicções dele. Mas ontem eu acho que ele mostrou só o quanto ele é fraco. O quanto o São Paulo não tem nenhum plano B, não tem nenhum plano C, não tem. Ele sabe fazer aquilo lá. E vendo a classificação indo para o espaço, ele viu, ele colocou o que ele podia fazer, que é o treinador medíocre faz, enche a defesa de zagueiro. Não tem. Ele não vai mexer no meio de campo, não vai colocar o cara para não deixar o Fortaleza vir para cima. Um técnico competente vai mudar a estrutura do time. É o que a gente sempre reclama aqui, né? Ele não muda a estrutura do time. Ele só mudou a estrutura do time com o Luan porque a diretoria foi pressionada pela torcida. E a gente já falou aqui, a diretoria pressionou, ele foi obrigado a mudar. Não é que ele queria mudar, ele foi obrigado a mudar. E ontem, uma coisa que me chamou muito a atenção, não sei se vocês separaram na transmissão do assistir pelo Sport TV, o PVC falou sobre o Tchê, que para mim é um jogador nulo, né? Ele joga mal na direita, de primeiro volante, de segundo volante, de quinto volante, no volante do carro automático, ele joga mal, sem volante, ele joga mal em qualquer situação. O PVC levantou um número que em 5 jogos que o Tchê foi titular como primeiro volante, ele não fez nenhum desarme, cara. Como é que pode o primeiro volante de um time como o São Paulo não fazer nenhum desarme? É por isso que a defesa era uma peneira, por isso que o Gabriel Sara tinha que ficar marcando linha, tinha que ficar correndo, porque ninguém marca. A gente tem um primeiro volante que não desarma. Então, essa mudança do Luan, que mesmo não só o Luan não é o Beckenbauer, mas é um. Faz essa função, desarma muito bem. Essa própria estrutura na mudança tática do São Paulo não foi porque o Diniz fez. Essa não é a filosofia dele. A filosofia dele é o Tietê saindo jogando ali, errando 300 passes e não desarmando ninguém. Então, para mim, esse cara já mudou a filosofia há muito tempo. Graças a Deus que ele mudou a filosofia. Se ele não tivesse mudado tanto a filosofia, talvez a gente não tivesse nem chegado, nem passado pelo Fortaleza, nem não estaria onde está no Campeonato Brasileiro. Mas eu acho que, assim, não tem convicção mais nenhuma. Ele está se agarrando no emprego que ele tem. Hoje, o que ele falou do Daniel Alves me dá vontade de chorar, que o cara, o Daniel Alves, é o campeão do GPS. Agora tem mais essa. É o cara que apresenta mais números bons no GPS. Então, é isso. Cada coletiva do Diniz, eu tenho vontade de chorar, de dar um tiro na cabeça. Mas eu vou continuar torcendo. Estava torcendo por ele contra o Rogério Ceni. Vai que vai. Até onde o São Paulo vai chegar com esse cara, eu, sinceramente, eu não sei. Torço que o mais longe possível. Mas convicção, ele já abandonou há muito tempo. Dani, você que é o homem das táticas, qual foi essa leitura desses dois jogos, do nosso técnico atual e do nosso suposto, provável, próximo técnico? Cara, hoje eu tenho mais asco da pessoa Diniz do que do treinador Diniz. Eu também, Dani, eu também, sou igual a você. Eu vejo mais méritos no treinador e eu acho o personagem asqueroso. Tipo, acho a entrevista insuportável, a bajulação ao Daniel Alves passa do ponto. Nossa, cara, eu tenho dificuldade de ver méritos no treinador, que eu consigo ver, porque a pessoa é nojenta, assim, eu tenho real asco por ele, assim, asco pela coletiva, asco pela postura, asco pela desconexão da realidade dele achar que ele é alguma coisa que ele nunca foi, ele não tem noção que o São Paulo é a chance da vida dele e ele nunca mereceu essa chance, né? Ele é um idealista que nunca realizou nada. E o tom que ele chegou era um, eu acho que você conseguia ter uma empatia por ele, quando teve aquele enfoco, que deu uma humanizada, puta, você se aproxima dele, e para mim fica muito claro que o Diniz editado, né, o Diniz produzido,
consegue ser uma figura humana e bacana porque a produção trabalha bem para isso. O Diniz sem edição, se relacionando com a imprensa, comentando, respondendo, é um puta cara escroto que não dá para ter afeição nenhuma, né? Então, eu vou tentar tirar todo o asco que eu tenho da pessoa para comentar o treinador. Treinador, eu vejo alguns méritos, principalmente no uso de quatro jogadores da base. O Diego é mérito dele, e eu reconheço isso. Baita jogador, né? Merece apoio. Né? E todo o contexto de ontem, a reviravolta. A insistência no Gabriel Sara, que, cara, foram sete jogos muito ruins antes de começar a ser produtivo, e ele já via algo ali que estava realmente difícil, especialmente sem televisão, né? É o melhor jogador de São Paulo hoje? Cara, o melhor jogador de São Paulo, para mim, no contexto da obra, é o Diego, eu acho. Assim, eu acho que o Sara é realmente... Mas Dani, muito... você não acha que o Gabriel Sara, o futebol dele evoluiu com a entrada do Luan? Porque ele não faz uma outra função, a responsabilidade dele não fica menor de ficar marcando linha. Porque então, depois da entrada do Luan, eu nunca vi o Gabriel Sara caindo pela direita, caindo pela esquerda, dando passe para gol, entrando na área, eu nunca vi. Ele era um cara que ficava taticamente importante, mas o futebol dele não aparecia. Depois da entrada do Luan, eu acho que apareceu mais. Eu acho que o jogo do Santos, que para mim é o primeiro jogo onde ele joga mais avançado, onde ele deixa de ser um volante... E ele passa a ser o terceiro homem de meio campo, o cara que se aproxima, ali você começou a ver um Gabriel Sara que se aproxima do gol, um meia, né? Onde a função, o papel dele era 80-20 de marcação e toda a justificativa era o quanto ele ajudava na parte tática e 20% de apoio ao ataque. Eficiência. Virou 40-60, ele passou a ser um cara efetivo dali para frente. Eu acho que a entrada do Luan, ela ajuda que esse papel aconteça com mais solidez. Mas a virada de chave para mim é quando ele deixa de ter o olhar mais defensivo e passa a ter uma importância mais ofensiva. E esse papel, hoje a gente vê o Sara como um jogador fundamental no esquema do São Paulo, é um cara que faz diferença, né? Eu acho que a entrada do Luan, por mais que ela tenha sido uma carteirada, né, ela não foi algo... claramente o Luan é peça fundamental do esquema, né? Então, me preocupou muito o primeiro jogo com o Luan, que foi 3-0, a entrevista do Diniz querendo mostrar que o Luan não tinha sido importante. Eu falei, puta, ali é capaz dele tirar o grupo, né, cara? E não, o Luan virou uma peça ali que faz parte do esquema, então eu reconheço que tem uma diferença. E a outra é o Brenner, né? O Brenner é um acerto claro. Barrar o Pablo é um acerto claro, né? Você contar com o finalizador, mesmo com a pressão de ter gasto um dinheirão no Pablo e falar, cara, não dá mais, rendimento, nós vamos com o moleque mesmo. E para mim tem um quinto ponto, que é a vinda do Luciano, né? A vinda do Luciano é um reforço que fez diferença, uma troca que fez sentido. Então, assim, puta, quando eu pego o aproveitamento desses quatro meninos, que do time titular estão produzindo até mais do que os mais velhos, e a entrada do Luciano é o que fazem a gente ter alguma esperança com o São Paulo, que em muitos momentos... cara, faz sentido olhar para esse time e ter alguma fé, né? E eu acho que hoje o uso de Cotia e uma entrada de um cara pilhado como o Luciano é que jogam um pouco, e eu acho que o Diniz participa desse ecossistema de alguma forma. Mas, taticamente, tem muita limitação, né? Então, quando você olha, qual que é a convicção dele? A saída de bola quebrando... Puta, isso deu certo 3 vezes. 3 gols do São Paulo são assim, que é o mérito do dinismo implementado, né? Do dinizismo, ou de qualquer coisa que signifique essa idiotice dos fãs alienados. Mas isso dá pouco certo, né? Então, você consegue quebrar a primeira linha e você não consegue ser produtivo dali para frente.
E dentro desse contexto, né, como foram os gols do São Paulo ontem? Foram dois gols de bola parada, né? Bate-rebate. De bola parada. Não foram gols construídos pela estratégia. O que eu acho que funcionou ontem muito bem, especialmente no primeiro tempo, foi a estratégia defensiva. O São Paulo estava bem postado para não sofrer riscos. Achou o gol numa bola parada ali com o mérito do Brenner com 10 minutos. E dentro desse contexto, o primeiro tempo foi do São Paulo, porque estava 1-0, o resultado era nosso e não sofremos risco. No segundo tempo é onde eu acho que o duelo de treinadores ficou mais agudo e daí o Diniz perde feio. Porque você olha para o banco do Fortaleza e o banco do Fortaleza não é recheado. Você não olha o banco do Fortaleza e fala assim, meu Deus, agora ferrou, entrou o Yuri Alberto, o Oswaldo. Cara, puta, é você usar peças limitadas de uma forma organizada. No segundo tempo, o Rogério começa a mudar o time e é um time muito organizado. E ali, o Fortaleza entrou no jogo e se impôs ao São Paulo. E foda-se que era no Morumbi, foda-se... Cara, o Fortaleza podia ter empatado, podia ter virado, São Paulo ficou perdido ali, numa outra bola parada, ou seja, não foi na construção tática da proposta de jogo, mas é importante tanto quanto, faz 2-0. O 2-1, ele é uma falha individual. Mas esse miolo aqui, o Fortaleza estava melhor que o São Paulo. Só que a falha individual recupera o fôlego do Fortaleza para o jogo. E nesse momento, né, por mais que o Diniz justifique as substituições, a ordem é questionável. Puta, tira primeiro o Luciano, depois tira o Brenner, depois tira o Sara, depois eu vou desmontando os caras mais efetivos da frente e eu vou recuando o time com caras menos intensos e com um cara só defensivo. Então, eu estou sendo pressionado e o que eu faço é eu monto um esquema para ser mais pressionado. Puta, é um risco calculado? É, de treinador limitado. E daí, treinador limitado é o Diniz na essência, entendeu? O Diniz nunca viveu uma Libertadores com um time grande. O Diniz nunca viveu um contexto de time grande por tanto tempo. O Diniz nunca administrou o ego de um jogador como Daniel Alves, porque ele nunca teve desafios desse tamanho. E daí ele era uma aposta que poderia enfrentar esses desafios com alguma habilidade. O que ele mostra no dia a dia é que não. E que ele é limitado e beleza. Tipo, ele tem limitações que vão durar até o final dessa temporada, muito provavelmente. E daí é o que o Barolo falou, eu concordo. Eu falo assim, puta, beleza. Vamos torcer pelo Diniz para que dentro do limite dele a gente consiga ir o mais longe possível. Mas não dá para ser feliz com o Diniz. Não dá para falar assim, puta, olha o Diniz como ele é bom. Porque ele não é. Né? Ele tem alguns méritos, vai ficar um legado da base. Aceitar é diferente de querer, né, Dani? Hã? Aceitar é diferente de querer, né? É topar o Diniz, é tolerar o Diniz. Assim, pô, estou com o Diniz e não abro. Pra quê, velho? Isso aí é passar vergonha, entendeu? Cara, beleza, estamos aí. É ele que tem, não vai mudar tão cedo. Já temos duas vergonhas no ano, torcendo muito para não serem quatro. Não vai. Boa, Dani. Ô, Barolo, deixa eu te fazer uma pergunta. Que o Dani falou da substituição do Luciano. E o Luciano saiu chutando copo, saiu brigado, ficou puto e tal. Aí hoje fez um post pedindo desculpas. Deixa eu te perguntar se você concorda comigo, cara. Eu acho que o São Paulo precisa de jogador assim, cara. De cara que se incomoda em sair, de cara que quer ficar até o final do jogo. Talvez ele tenha se expressado da forma errada, não abraçou o Dr. Sanches na hora do gol, mas eu também não abraçaria, porque eu não gosto do Dr. Sanches. Eu não gosto não como pessoa, como médico, não gosto. Mas a questão, cara, eu acho que o São Paulo precisa de jogador cascudo. E eu acho que ele entendeu o erro, pediu desculpas publicamente. Eu acho importante, cara, o nosso time ainda é muito bonzinho. A gente vai pegar, por exemplo, agora um argentino quarta-feira. Como que você viu essa situação do Luciano aí? Eu devolvo a sua pergunta com uma outra pergunta. Se a atitude do Luciano ontem, surtou o copo, não abraçou o Santos, ficou isolado, não comemorou o gol... Você preferia que ele tivesse feito isso ou que se ele tivesse saído, ido lá no banco de reserva e ter dado um soquinho na mão do Wellington Paulista, que estava no banco? É isso, entendeu? É isso, essa é a diferença.
Essa é a diferença. Como fez acho, com o Prato, né, o Pablo? Exatamente. Para mim é nota 10 por esse comportamento. Porque, cara, ah, o mérito, o Diniz que trouxe o Luciano, tira ele todo jogo. Ele tem que buscar a bola dentro da área e sai todo jogo. O primeiro cara que se substituiu é o Luciano. O cara que tem mais vontade, que mais se incomoda, que mais, o mais brigador do time é o Luciano. E o Daniel Alves continua em campo. E aí, o cara, para mim, o que aconteceu hoje foi claro, ele levou a dura. O dono do time deu dura nele, alguém falou, ó, você não pode fazer isso, porque ele foi enquadrado, logicamente ele foi enquadrado pela atitude que ele teve. Por enquanto, o Luciano não passou do ponto ainda, não foi expulso, não tem... Eu gosto muito dessa postura. Para mim, nenhum time campeão é campeão sem um jogador assim. Desculpa. Para mim, sem essa característica. Eu, para mim, se o São Paulo tivesse 3-4, o Luciano ainda tinha sido campeão paulista, tinha sido campeão de muita coisa, se tivesse 3-4 jogadores como ele, que se incomodam com a derrota, se incomodam de ser substituído. Não é aquele acomodado que se perdeu, tá bom, empatou, tá bom, ganhou, tá bom, tomou de 4, tá bom, ganhou de 5, tá bom. Eu acho ótima a postura dele. E eu entendo a postura do cara. Eu entendo. Todo jogo é a mesma coisa. Todo jogo é substituído. Todo... O cara tá vendo dentro de campo que tem cara pior que ele. Tá vendo dentro de campo isso. Não é possível que o jogador não veja, o jogador sente isso. O jogador sabe quando ele está mal. É a tal da meritocracia, né, Barão? Sabe quando ele está mal, sabe quando ele tem que ser substituído, sabe. E quando ele sabe que quando ele está andando do lado dele, tem um morto do lado que está andando, que não acerta um passe. Ele sabe disso. Então, para mim, a postura, eu dei nota 10 para ele nos vídeos ontem só por causa dessa postura, entendeu? Mas eu tenho certeza que ele foi enquadrado hoje pelo capitão do time, pelo dono do time, pelo presidente do clube, que é o tocador de tantã. Ô, Dani, o tempo do primeiro bloco tá acabando, mas a gente tem que falar de quarta-feira, né, cara? A gente vai pegar um time argentino na Copa Sul-Americana, que eu gostaria muito de ganhar a Copa Sul-Americana. Eu vejo como uma possibilidade real de título. Se a gente for olhar os cruzamentos, o nosso lado tá difícil, mas a gente pega agora uma pedreira, depois a gente pega um confronto relativamente mais fácil, que é um time do Chile, que agora não lembro qual, ou Bolívar, que tem altitude, mas também é um time... Fraco. Um pouco pior, aí pegaria adversário mais difícil, quartas de final, semifinal, se todos passarem, né? Isso. Mas o Lanús não joga desde março, partida oficial, hoje foi confirmado que o capitão deles lá, que agora não me recordo o nome, tá fora também, atacante também é veterano, 40 anos, que tava sem ritmo, Daniel Alves demorou para voltar, e aí, cara... A gente perguntou semana passada se a gente era favorito contra o Fortaleza, a gente chegou à conclusão que não. São Paulo é favorito contra o Lanús? A gente precisa ser favorito contra o Lanús, por alguns motivos. O primeiro é investimento, o tamanho do investimento de São Paulo. Isso é uma discussão que eu tenho tido com muita gente. Falei assim, ah, não, São Paulo é um elenco... Assim, cara, o elenco do São Paulo, ele foi sendo desmontado pelos fracassos. Mas esse foi um ano de all-in. Que o São Paulo gastou o que... 76 milhões gastos nesse elenco. São Paulo paga 1,5 milhão de reais para um jogador no mês, né? Então, só, cara, eu tenho um contexto que é... Eu não fiz um time com essa folha e com essa proposta para ser coadjuvante. Né? Só um detalhe, Dani. Volpi, Tietê e Pablo são mais 50 milhões, só nesses três. Então, e são três caras que estão aí. Ah, não, saiu Anderson Martins, Everton Pato, reduziu folha. Beleza, estou super em linha com tudo isso. Mas quando eu olho o investimento do Lanús, potencial financeiro do Lanús, o que é o Lanús que não joga desde março, nós estamos quase em novembro, né? Você fala, cara, eu preciso cobrar o favoritismo do São Paulo. O São Paulo precisa ser cobrado como favorito. Daí o São Paulo é favorito? Não, não é. E não é porque eu tenho um elenco que depende hoje muito de garoto, e garoto é instável, oscila, e é normal oscilar, né? Então, como eu tenho metade do meu time titular com caras de 20 anos, e é metade mesmo, né? Se você pegar, eu tenho o Diego... O Luan, o Sara, Igor Gomes e Brenner, né? São cinco titulares, com certeza, que têm 20 anos. Putz, esses caras podem fazer jogos excelentes e podem oscilar, porque eles estão ainda numa transição. Não são jogadores prontos, eles oscilam. E dentro desse contexto, você vai para um jogo contra um time argentino, que por mais que está parado, tem catimba, tem as... aspecto psicológico, tem experiência, os caras sabem jogar a competição,
e isso nivela. São Paulo pegou um River também, um tempão, sem jogar. Esse é um dos maiores times da América Latina. Muito, né? Melhor, é. Muito melhor que o Lanús, mas chegou no Morumbi, depois de não jogar e só treinar, e se impôs ao São Paulo no Morumbi, né? Puta, soube jogar, mandou no jogo. São Paulo achou 2 gols contra e empatou. A Argentina não deu pro cheiro, né? Acho que a Libertadores foi um termômetro nesse sentido. Então, assim, o São Paulo, se os meninos estiverem num dia bom, São Paulo é favorito e 11 contra 11 vai bem. Só que eles podem não estar, porque eles são caras de 20 anos, numa transição do profissional, da base para o profissional. E dentro desse contexto, pegar time experiência em competição internacional é pedreira. O que eu acho, não ter torcida ajuda, né? A pressão de um Lanús, puta, a pedrada do ônibus, estádio, você dá uma neutralizada nisso. E daí a parte técnica sobressai. Dentro desse contexto, do que eu vejo, o Lanús tem um centroavante que é o Sandy de 40 anos, não é um atacante de super mobilidade, ele é a referência. Então, não é a proposta de jogo que o São Paulo costuma sofrer mais. Qual que é a proposta que o São Paulo patina? Ataque rápido, pressionando a saída de bola e sufocando as costas do Reinaldo e do lateral direito que estiver no cargo no dia. Né? O São Paulo sofre muito com isso. Quando não tem essa correria e essa pressão, o São Paulo tem conseguido que o sistema defensivo funcione. Né? A grande questão é, o Lanús tem repertório, tem banco, tem moleque, e daí a gente não conhece. É totalmente incógnita, né? Especialmente. Parece que tem um moleque aí que é a esperança do futebol argentino. Que eu li, né? Nunca vi jogar, não, mas eu li. Mas a gente não tem referência desde março. Então, eu não tenho histórico para pesquisar. Você vai olhar o que é o Lanús, é praticamente o Lanús do ano passado. Então, a gente vai descobrir basicamente no jogo. Mas a inexperiência do nosso titular é um risco, cara. E hoje, isso impede um favoritismo declarado, assim. E aí domingo tem São Paulo e Flamengo. Barolo, rápido, vai, só porque a gente tá sem tempo. Como você faria a gestão do elenco, né? Tem decisão quarta, tem Flamengo domingo e decisão quarta. Eu colocaria titular em todos e vamos pro pau, cara. Tudo bem, é isso. Não tem que pensar duas vezes, é isso. Jogo domingo, quarta e domingo. Vambora, a gente tira aqui do lado. É igual você ir pra Porto Alegre, não tá aí. E se alguém sentir, poupa só quem sentir. Eu acho que alguns pontos assim, que podem ser importantes. Isso que o Dani falou, de jogar sem torcida, um time que não joga desde março, e a moral que o São Paulo ganhou, que esses moleques ganharam com a vitória de ontem. Entendeu? Os caras vão com moral alta, com pênalti batido, com o Brenner jogando bem, com o Diego Costa se recuperando, marcando gol de pênalti, com os jogadores mais cobrados conseguindo fazer gol de pênalti. Acho que vai com moral pro Lanús. Mas é que a gente está escolado, então não dá para apontar com o São Paulo como favorito. Eu concordo com o Dani 100%. Tem que sempre cobrar a postura de favorito, sim, não de coadjuvante. Ainda mais nesse prêmio de consolação que é sul-americano. Então é obrigação passar pelo Lanús mesmo. Como era obrigação passar do Fortaleza também. Pelo investimento, por camisa, por tudo, era obrigação passar do Fortaleza. Favorito? Não era. Mas claro. Era obrigação passar do Fortaleza. É obrigação passar do Lanús. Boa não cumprir a obrigação. Exatamente. Mas não ser obrigação. Faz a lição de casa. E para mim joga todo mundo, quarto e domingo. Também acho. O Diego Costa fez um post hoje, que é bem isso que você falou sobre o moral, né? Ele fez um post, ele levando a bola até a marca do pênalti, uma foto, e falando assim, no final das contas, é a gente contra a gente mesmo. E todos eles que competiram contra eles mesmo, que era pegar a bola sob pressão, depois do Fortaleza ter feito, fizeram o gol. Então, acho que moralmente, eles com eles mesmos, a confiança vai mais alta para o próximo jogo. E muitos vieram, falaram da união, que eu acho que isso pode ser um fator importante. Barolo, o Junks não está aí. Bola cheia e bola murcha da semana. Cara, para mim, duas bolas cheias. O Volpe e o Diego Costa, que a gente falou. E a bola murcha, o Daniel Alves, que para mim, hoje nas redes sociais, respondendo comentário com ironia. Um palhaço que vive fora da realidade. E só para lembrar vocês que defendem o Daniel Alves, ou que acham ele um gênio, o maior vitorioso, nas paredes do Morumbi,
de Cotia e da Barra Funda, não tem nenhuma foto do seu Damião Alves, tá? Nenhuma foto do seu Damião Alves, só isso. Então, zero para ele, é o dono do time, é o capitão, ele que manda, é o chefe do Diniz, mas não tem nenhuma foto dele como campeão, nenhum lugar que represente o São Paulo Futebol Clube. Não, sabe o que eu acho engraçado, Barolo? O Sara, quando estava sendo criticado, depois do jogo do Santos, perguntaram para ele sobre as críticas. E ele falou, cara, a crítica faz parte do meu esporte, eu não vinha bem mesmo, hoje eu estou um pouco melhor, fiz os gols, espero que isso seja uma melhora daqui para frente, 21 anos. Daniel Alves, com 37, depois de jogar Barça, Juve, fica respondendo página na internet. Porra, meu, não é isso que eu espero dele, cara, concordo. Não quero Daniel Alves fora do São Paulo, então, mas porra, o cara... A postura dele não condiz com o que a gente esperava de um cara que você faz um investimento desse tamanho, né? Eu acho que ele tem um neurônio só, que serve para jogar futebol. Quando ele usa esse neurônio para outra coisa, ele é maluco, fora da realidade. Ele tem que usar esse neurônio para jogar do lado direito do campo, só, é isso. Para fazer qualquer outra coisa, para mim, não interessa, não serve. É o completo alienado do mundo. É um cara que vive em outra atmosfera. Não sei qual é o que se passa na cabeça dele. Que ele usa esse um neurônio que ele tem para jogar futebol. Ô, Dani, quarta-feira... Só antes de quarta-feira, Caião. Tem uma coisa na fala do Diniz hoje que eu fiquei transtornado. É. Foi essa história de é um orgulho ter o Daniel Alves aqui, sabe? Assim, cara, deveria ser um orgulho para o Daniel Alves jogar no São Paulo. Nós estamos invertendo a lógica dessa história de um jeito que é constrangedor. O Daniel Alves, Parece um favor, né? Ele tá aqui. Ele não é maior que o São Paulo, ele não está fazendo um favor, ele não está jogando de graça, ele recebe muito. Ele, em nenhum jogo decisivo do ano, ele se destacou. Cara, é sério que a gente vai numa coletiva depois de um jogo que ele jogou mal ontem. Jogou mal. Ele não tá com a bola cheia para fazer ironia com ninguém. Ele foi mal no jogo, né? Você fala assim, ah, não, puta, ter o Daniel Alves aqui é motivo de honra. Cara... Tanto que não tá sendo convocado, né? Então não é só a torcida que tá pegando no pé dele, não. Agora, Dani, quarta-feira, estádio La Fortaleza, 7h15 da noite, Lanús e São Paulo. Seu placar? 2x1. São Paulo, 2x1. Lá. Barolo? Vai estar 2x1 até os 40, os caras vão vir para cima, vai estar em terceiro de contra-ataque. 3x1, São Paulo. Acho que vai ser 2x0 para São Paulo. Vamos ganhar lá. Aí, Barolo, é domingo, estádio é no Maracanã? No Mário Filho, domingo, 16 horas, o jogo da Globo, Flamengo e São Paulo, Barolão. O Flamengo joga a Copa do Brasil essa semana? Joga, né? Eu não sei, cara, acho que joga sim, amanhã tem confronto pra caramba na Copa do Brasil. Acho que vai dar 2x2 no Rio, empate tá bom. 2x2. O Guardiola brasileiro sabe como segurar o Flamengo, ele já fez isso na estreia. Mas posso te falar, cara, por incrível que pareça, o Diniz é o melhor aproveitamento contra o G9. Entre os times que estão nas 9 posições, o melhor aproveitamento é o São Então, Paulo. Então, se você olha esses números, o São Paulo é o líder do primeiro turno por pontos perdidos. É o time que não perdeu para adversário, que joga com meia branca, listrada de preto. Esses números enganam pra cacete, né, cara? Vai ver o jogo contra o Sport, contra o Atlético Paranaense, contra o Fortaleza, vai ver esse jogo. É que é fácil, você pega ali no Google, você comenta e ele tá lá. São Paulo é campeão do primeiro turno por pontos perdidos. Eu queria saber se dá estrela na camisa isso, campeão, uma estrela, abóbora, mas campeão dos pontos perdidos do primeiro turno do Campeonato Brasileiro. E para fazer estatística idiota para elogiar o Diniz, já tem um twitteiro todo fazendo isso todo já dia. Já tem um monte de imbecil aí que faz isso. Aí não se preocupe. E qual o seu placar, Dani? Maracanã, Flamengo? 3x0 para o Flamengo. 3x0 para o Flamengo? Eu acho que São Paulo vai surpreender esse jogo. 1x0. Vamos ganhar no Flamengo. A gente gosta de ganhar esses jogos lá. Você, deixa seu placar, comenta aí, porra, um dos maiores primeiros blocos dos últimos tempos.
Amigos, vamos ao vivo agora na nossa live. Estou representando o Junks, que foi preso na Avenida Paulista, completamente pelado ontem, por volta da 1h30 da manhã, com cartaz escrito à mão, eu amo o dizizismo. Então, Junks, você está na cadeia, não conseguiu pagar a fiança, estou representando o seu lugar. Dani está conosco, vamos com as nossas perguntas ao vivo. Então vamos lá, mandem perguntas aqui, ó. Começar a ler pergunta. Barolo, é proibido tirar o Daniel Alves? É, proibido. Se você tem um chefe que te contratou, você vai tirar o chefe? Cara, ontem eu contei num vídeo, eu vou falar, quando eu fui no Mesa Redonda, quando o Diniz foi contratado, eu vou falar o nome, eu não falei no vídeo, vou falar aqui. O Vampeta e o Miller falaram para mim sobre isso de virar refém, quando o Diniz foi contratado. Eles falaram, vira refém, é legal, os jogadores jogam para ele. Mas vira refém. Você vai ver quantas vezes o Diniz vai tirar o Daniel Alves, eles falaram. Ele tirou duas vezes, né? Tirou contra o Binacional, contra o Vento, o Binacional, que estava 4-0, e tirou contra o Atlético Paranaense quando o cara quebrou o braço. Então é isso, não pode tirar. E mesmo assim ele voltou, né? É isso, ele voltou. Ele voltou porque estava fratura exposta, mas é isso. O Daniel Alves chegou num clube sem comando, viu que tinha um espaço lá e tenta ser o dono do time, o presidente do time. O problema é que ele tem um neurônio só que serve para jogar futebol. Então, é isso. Não vai tirar e não vai sair. Não tem... E essa história que ele pediu, comunicou à diretoria que ele quer jogar na lateral porque ele não está sendo convocado, duvido que seja verdade, porque se ele tivesse comunicado, ele teria jogado de lateral ontem, porque ele joga onde ele quer. Claro. Se tivesse, eles tinham jogado os últimos dois jogos. Ô, Caio. Oi. O Arthur Dantas quer saber se você sabe se ele conseguiu vender o carro, que foi a prioridade dele aí essa semana. Puta, cara. Que coisa, né, cara? Não sei nem o que falar. Eu sei que eu jamais compraria esse carro na minha vida, né? Barolo é o estilo do Barolo. Eu dei vários lances, eu tentei comprar, inclusive de meu apartamento para tentar comprar, para ajudar um pouco, né? Ele tá tão preocupado com dinheiro. É, mais um que chega e o São Paulo aqui é nada, né? Só lembrando, nenhuma foto do Daniel Alves compõe paredes, nem de Cotia, Barra Funda ou Morumbi, tá? Ele não ganhou absolutamente nada, e como o Dani lembrou, em nenhum jogo decisivo ele foi protagonista. O Barolo, o gladiador The Flash, falou: ó, tem um fã do Barolo aqui do meu lado. Ele chama Elko. Barolo, manda um abraço. Ele é de Minas. Elton, um abraço, hein? Entra lá no YouTube e deixa seu nome que eu mando um salve para você no momento, Maguila. O Junks normalmente manda abraço para o álcool. Me pediram para comentar o futebol do Sara. Eu falei um pouco no primeiro bloco sobre méritos do Diniz, e o Sara é um dos méritos do Diniz. E eu acho que o Sara hoje virou peça fundamental, especialmente quando ele começou a atuar mais perto do gol. Acho que ele tem sido incisivo, importante, e tem uma sequência de bons jogos virando uma peça totalmente diferente do que ele foi no começo, aonde o Diniz insistiu muito com ele. Então, hoje, para mim, o Sara é sim um dos destaques positivos do São Paulo e uma das boas coisas da última sequência de jogos. Com E por vocês, que deixa você eu não fazer uma deixou eu pergunta. comprar a camisa dele, Dani? Não, comprar camisa ainda não. Daqui a Deixa pouco. eu fazer uma pergunta para vocês, se vocês, enquanto o Dani separa mais alguma aí. Vocês são como eu, assim, uma das coisas que me dá mais prazer em torcer é assim, quando você fica com muito ódio de um jogador, que o cara não tá jogando nada. Mas assim, ódio porque ele não tá jogando nada, só por isso. E aí o Claro. cara começa a jogar bem, você fala, meu, tô começando a gostar desse cara. Aí ele vai jogando bem, você começa a torcer para ele jogar bem, para você ir gostando mais do cara, assim. Óbvio. Aí ele vai mal, você fala, pô, tava gostando dele, tá? Sabia, esse cara é um merda. O cara tá acontecendo, o Sara tá acontecendo isso comigo. Desde o jogo contra o Santos, eu falo, meu, eu quero gostar desse moleque, quero gostar. Então você começa a ver com outros olhos. Aconteceu isso com o Diego Costa comigo, assim. Começou aí você fala, não, quero gostar desse moleque, quero gostar desse moleque. E aí ele vai jogando bem contra o Corinthians, aquele negócio do Jô, aí você vai, cara, quando ele falhou ontem, eu falei, meu, ele não, cara, ele não. E aí quando bateu o pênalti, você volta a gostar do cara de novo. Comigo eu não sei, coisa de mental, mas eu adoro quando você vai começando a gostar do cara. E o contrário também, que nem eu gostava do Pablo, hoje eu quero jogar ele daqui do sétimo, andar em cima do Fagner e late o dia inteiro. Mas isso, você vai gostando do jogador, ele começa a torcer por ele, que você quer, né? Você vai empolgando. E o Sara tá acontecendo isso comigo. Deixa eu responder aqui da camisa rosa. Estou até usando ela aqui, ó. Camisa rosa, para quem perguntou. Quem é?
Caio Peixoto. Dani, você gostou do conceito da camisa rosa? Porque ela não entrou em campo com... Porque o São Paulo não entrou em campo com ela. A Adidas começa a fazer um bom trabalho. Acho que são três coisas em um. Sim, gostei bastante do conceito da camisa rosa. Acho que o Outubro Rosa é uma causa importante. E a camisa ficou bonita. Fato. A camisa é bem bonita, o material é bom. Eu gostei da camisa. Caimento é bom, Dani. Bom, caimento legal. A camisa vale a pena, é um produtão. Não entrou em campo com ela porque a gente tem um estatuto super rígido, tem as duas camisas titulares e uma terceira camisa, que é a grafite. Não tem espaço para isso no estatuto. Então, São Paulo não entraria com ela. Se você pega aquela da Alemanha do ano passado, vermelha, foi a mesma coisa, ela virou uma camisa de treino. O River, por exemplo, tem aquela mesma camisa cinza e ela entrou em campo como quarto uniforme. Então, é muito pelo estatuto do São Paulo. A Adidas começa a fazer um bom trabalho? Para mim, não. Não começa. Acho que a Adidas está no terceiro ano, já devia estar com um trabalho muito melhor. A coleção desse ano é razoável, mas cheia de erro. Erro de tamanho, erro de detalhe, erro de proporção. Acho o tecido da camisa 1 bem ruim, pior do que ano passado. Acho que acerta muito, porque as cores, principalmente da linha de treino, são as cores do clube. Conseguiu fazer uma coleção legal. Mas, assim, é uma coleção bacana depois de 3 anos. Então, é tarde, o trabalho é ruim, daqui a pouco está na renovação, você olha o legado da Adidas como um todo, ele é nota 5,5. E mesmo assim, ainda tem problema de distribuição, você não encontra em qualquer lugar, não tem camiseta infantil, o público feminino reclama pra caramba que não tem camiseta feminina. É. Então... O preço também é uma puta, né? O preço é foda. A camisa retrô lá, caríssima. Então, essa eu nem comprei, cara. A gente tem um cara que tá... Que era liquidação. Dani, o Igor Gomes jogou melhor ontem. Mas você acha... Eu achei. O que falta para voltar ao futebol antes da pandemia? Quer responder? Fala aí. O Anthony. Não, eu... Mas eu achei que ontem ele foi o grande responsável pela ligação defesa-ataque, cara. Teve uns 2, 3 lances que o Fortaleza vinha marcar em bloco, porque fazia aquele triângulo que o Rogério gosta de marcação, fechavam ele. Teve uns 2, 3 lances que ele fez esse drible e conseguiu ligar o ataque. Ainda não foi o Igor Gomes que a gente viu até no jogo contra a LDU, que ele jogou pra caramba antes da pandemia. Mas eu já achei que ele participou mais de um jogo importante, cara. Eu gostei da evolução. Ainda é pouco, mas eu já gostei. O Aloy está falando para mandar parabéns para o Maurício da Turma da Mônica. Maurício? Maurício de Souza? Acho que é. É aniversário dele? Ele é São Paulino? É São Paulino. Então, parabéns para o Maurício de Souza. Parabéns, Maurício de Souza. Um forte abraço. Vocês acham que o Sampaoli seria uma boa para o São Paulo? Ai, cara, quer falar, Barolo? Eu acho que o pacote Sampaoli não casa com a situação do São Paulo hoje. O cara empata contra o Sport e pede 8 reforços. Imagina o Sampaoli com o Raí e com o Leco. Não, hoje não dá, cara. Não, eu não queria. Eu acho que se um dia a gente sonhar em ter o São Paulo, ele tem que ter uma estrutura muito diferente do que a gente tem. Atuante, o cara que dê carta branca para ele, carta branca até um certo ponto, que ele também não pode ser um Daniel Alves do banco de reserva. O cara que vai mandar em tudo, mandar todo mundo embora. Tem que ter um cara, tem que ter um projeto para apresentar para um treinador desse. Mas ele tem que ter um projeto amparado por uma diretoria sólida, por um clube que cobra jogador, com planejamento para contratação. Hoje, esquece. Que é um pouco do que me preocupa nesse auê todo que estão fazendo para trazer o Rogério, né? Porque trazer o Rogério na mesma situação que a gente trouxe a outra vez, em planejamento, aí traz o cara, o caixa está com 500 milhões negativos, recebe uma proposta do da Ucrânia, e vende 3 caras da base, deixa o cara na mão sem time e vai fuder tudo de novo. Então, ou chega com alguma coisa concreta, ou melhor não trazer. A Cristiane Gomes pergunta: Caio, você iria para a Argentina se fosse permitido público para ver esse jogo do São Paulo? Certeza, esses jogos são os mais legais de irem. Eu vou te falar que eu estou sonhando em ir para Córdoba de novo, se a final estiver aberta.
Não estou dizendo que São Paulo vai estar lá. Eu disse que é o meu sonho ir para essa final em Córdoba da Sul-Americana. Cara, adoraria, adoraria. São aqueles jogos que você já sofre uma semana antes, sabe que vai tomar pedrada, né, Dani? Lembra a gente em Córdoba tomando garrafada na saída? Encerra aí o bloco, daí a gente faz umas exclusivas aqui para não ficar gigante, que tem mais perguntas. Não, pelo tempo dá para fazer mais uma para cada um, que eu estou cronometrando aqui, mas tem que ser rápida a resposta. Tá bom, então papum. Galeano na Sul-Americana, faz sentido? Ele foi inscrito? Acho que foi. Saiu a lista hoje, né? Você nem comentou que mudaram de números, moleque, deram a 4 para o Diego Costa, deram a 7, acho que a 21 para o Brenner, né? Porque a numeração da... eu não vi se ele foi inscrito. Eu vi que o Rojas não está, né? Tá todo mundo que pergunta o Rojas não foi inscrito. Cara, não sei. Acho que nesse momento não, né, cara? Vai colocar o moleque já na Sul-Americana. Não sei. Acho que tem que ter feito um trabalho. Você não pula etapa. Aí o moleque vai mal no jogo decisivo e já acaba com a carreira do moleque. Aí, não é que a gente acaba com a carreira do moleque. Ele mesmo se acaba. Aí o moleque vai sofrer um baque. Aí até se recuperar. Esses caras têm que ser colocados com calma. Trabalhar com tranquilidade. Colocando aos poucos. Acho que a molecada está resolvendo os que estão titulares, estão resolvendo. Ajudando, cara, né? Resolvendo, não. Eu acho que a gente tem que aprender com o Brenner, sabe? Exato. O Brenner tem um monte de etapa e está indo bem agora com 20 anos. Achar que o Galeano vai pular a etapa e vai ser um fenômeno jogar contra zagueiro de 19, 16, 20 anos... Correção, Dani. Correção. Galeano está inscrito e o Rojas também. Rojas está inscrito com a número 22. Eu acho que o Rojas... O Galeano também está inscrito com a número 27. Médico auxiliar, né? Ele já é ortopedista, o Rojas, a essa altura do campeonato. Mas é que só a informação que eu passei estava errada, tá? Não são 30 inscritos. Por causa da pandemia, são 47 inscritos. São 30 inscritos, não é? São Paulo inscreveu 47 jogadores. Então tem um moleque aqui que ele nunca... Deve estar o Franço, amoroso, inscrito, Luiz. Não, tem o sub-20 e a base praticamente inteira na lista. Eu estou olhando aqui. Então, o Antônio Falcão, que todo mundo fala bem, está inscrito. É bom. Falcão é bom. Patrick, lateral esquerdo. Isso aí, para mim, é tudo emergência, entendeu? Tipo, não são caras que vão entrar e jogar agora. Eles estão na transição claro, antes. Claro, lógico. Boia com a 7 do eu, me dói também. Quem que mandou isso aqui? O Iago falou, cara, jogador reserva sem mérito para ser numeração titular é uma das coisas que mais me irrita no São Paulo. Faz tempo que eu falo isso no Resenha. Fico puto. Paulinho Boia com a 7. Por quê que a 7 do Miller, do Lucas, caiu na mão do Paulinho Boia? Não deveria. É melhor deixar a 7 sem dono. 50 nomes, já foi. Vamos lá. Daniel Alves, nós falamos. Tem um monte de coisa que eu tô pulando aqui, porque a gente já falou no primeiro bloco, então se não ficar muito repetitivo o programa. Rodrigo Nestor no lugar do Daniel Alves, Barolo, quer falar? Cara, o menino entrou bem contra o Vento Nacional lá, mas eu acho que também tem que ser trabalhado aos poucos, eu acho que ele mostrou personalidade, bater falta ele bate melhor que o Daniel Alves, que ele mostrou, mas eu acho que não dá espaço, só que assim, a gente vai depender do Diniz dar espaço para esse menino no lugar do Daniel Alves, então esquece, porque esse menino nunca vai jogar no lugar do Daniel Alves. Eu queria ver ele jogando mais. Dani, a produção está falando que estourou o tempo, então encerra e a gente faz mais umas duas aí, vai. Beleza. Então, encerrando aqui para vocês a parte ao vivo, a gente vai fazer umas exclusivas para você que está no Instagram. Obrigado por todo mundo que participou, que está vendo agora. Toda segunda-feira à noite, quando a gente grava, tem essa live no Instagram. Se você ainda está perdido na dinâmica do programa, o programa é gravado segunda e sobe na terça. Então, se você está vendo agora pelo YouTube, você devia ter entrado ontem no Instagram para participar. O Resenha Tricolor vai chegando ao final. Obrigado a você, meu. Fico feliz de te ter vivo aí do outro lado, porque, olha, não foi para qualquer um esse jogo, viu, meu? Não foi mesmo para qualquer um. Eu me ajoelhei, fui para a janela, tampei o ouvido de tudo. Estou aqui inteiro. Então, um beijo a você que sofreu com a gente. Espero que essa semana seja menos sofrimento, mas o mesmo resultado. Dani, quer mandar beijo para quem? Cara, acho que primeiro um beijo pro meu avô, que faleceu em janeiro e hoje é aniversário dele, então é o primeiro aniversário que eu não posso ligar para ele e dar parabéns, então um dia especial e um pouco triste.
E eu quero dar um recado, cara, que eu acho que é super importante. Essa semana eu vou começar um negócio lá no meu Instagram. Como eu sou sócio do São Paulo e voto nos conselheiros, eu tenho direito a 20 votos e eu vou usar 13. Eu vou anular 7 dos meus votos porque eu não achei 20 candidatos dignos do meu voto para o conselho. Mas eu vou entrevistar, com o mesmo padrão de entrevista, os 13 que eu vou votar e das duas chapas, não é assim, ah, vou votar em quem vota no Natel ou vou votar em quem vota no Casares, não. Eu fui ver candidatos que eu acho que podem elevar o nível do Conselho do São Paulo, questionar e que tem uma carreira sólida, e eu vou fazer 13 entrevistas e deixar salvo lá para que as pessoas conheçam os candidatos em que eu vou votar para o Conselho do São Paulo e por que eu vou votar em cada um deles. Então, eu começo isso aí no Instagram essa semana para ter uma satisfação. Falar assim, ó, puta, primeiro, é difícil para caramba achar gente boa para votar, um monte de pauta nada a ver, um monte de incompetente, mas garimpando tem gente interessante. Então, quem for sócio do clube quiser entender, quem não for sócio tiver interesse, vai estar lá salvo de uma forma estruturada. Baita ideia, Dani. Boa. Barolo, quer mandar beijo, abraço para alguém? Então, só lembrando também, Dani, que eu conversei com o Casares e com o Natel, eles estão dispostos a gravar com a gente, então acho que a gente já pode ir pensando numa, né? Dá uma acalmada Dani, é o agora. nosso administrativo aí. Para a gente aí já, porque eles se comprometeram a dar uma entrevista para a gente, que faz os mesmos padrões, pode ser numa live. Eu acho que muita gente cobra. A gente, acho que a gente é um canal que eu não vou fazer no canal, porque eu falei que queria fazer aqui com vocês, para a gente ter mais perguntas, ter previsões diferentes, inclusive com junta e Fechado. tal, e a gente faz, já cobra os caras, tem todos os contatos, a gente já entra em contato, a gente vai tentar, eles prometeram, garantiram para mim. E eu queria mandar um abraço pro pessoal da Vila, aí, falando em eleição, fui lá falar com o pessoal da família Tricolor, um monte de São Paulino, de outros clubes também, falar da minha campanha para vereador, falar dos projetos. Estive lá na quinta-feira, fui muito bem recebido pelos caras, não bebi nada, porque eu estou fazendo dieta, exame, tudo ferrado. Mas agradeço ao pessoal da Vila Ema e estamos aí com a campanha, os projetos estão no Instagram e tal. E só lembrando que meu protetor bucal, para não ter mais dor de cabeça, para morder na hora do jogo do São Paulo, estará. A estreia dele acontece quarta-feira contra o Lanús. Espero que eu não destrua o protetor bucal, como eu já destruí centenas de controles remotos passando raiva com esse time. Então, um beijo para todo mundo. E o Junks, vamos fazer uma vaquinha para tirar o Junks da cadeia, que foi preso, pelado, com uma faixa, eu amo, dizem, na Paulista, depois de ontem. Um abraço. Eu até mandaria um abraço pro Junks, mas ele não assiste mesmo. Então, um beijo do Magro. Até a próxima semana. Valeu.